Vamos. 5 primeiros minutos. Vamos. Olá, rapaziada. Jogo ligado. Primeira e segunda bola tem que ser nossa, atitude. Coragem pra caralho. Vamos lá, tá? Ficar com a bola. Coragem de jogar. Estratégia. Bora, energia boa. Bora pro plano do jogo. Dá um orgulho do caralho, velho. É bom pra caralho quando a gente ouve que isso aqui é um grupo de caráter. Isso aqui é um grupo comprometido, isso aqui é um grupo unido. Dá um orgulho do caralho, eu tenho certeza que cada um que ouve isso fica feliz por dentro, porque isso é verdade. Não é palavra jogada ao ar, não é palavra jogada ao vento. Nós sabemos que isso é verdade. Só que no futebol, nós temos que provar em campo que isso é a verdade. A gente prova no campo que a gente gosta um do outro, que a gente corre um pelo outro. É no campo. Aqui é bacana pra caralho, mas se lá no campo a gente não provar isso, não adianta nada. Nós vamos ser só amigos fora do futebol e não vamos lembrar desse ano como um ano de um grupo do caralho. Então, pra provar que esse é um grupo do caralho, é fazer em campo, velho. É dar a vida um pelo outro. Nós já damos a vida, mas hoje mais ainda. Mais ainda, porque é um caráter de final. Esse é o espírito, velho. Esse é o espírito de decisão. Cada jogo pra gente é uma decisão, velho. Cara, como uma final. E a gente tem, eu falei aqui antes de começar o jogo, a gente tem que ser decisivo. É lá na frente, é lá atrás o jogo sendo decisivo pra nós. E lá na frente a gente vai comemorar junto, rapaziada. Então, parabéns, todo mundo de parabéns. Vamos agora comemorar, descansar. E segunda, começa de novo. Uma nova história. Boa, boa. Rapaziada, é foda a gente falar. Pouco tempo, né? A gente só joga contra. Quando tiver a decisão de vir pra cá, é porque também a gente, né, a gente, do mesmo jeito que a gente faz entrevista, a gente procura saber das pessoas, do caráter, e quando alguma coisa não acontece, a gente sempre aponta o dedo pra querer, porra, por quê? Vamos olhar pra dentro, o que eu posso fazer melhor? Então assim, porra, Ivan, Murilo, trabalho do staff fudido, não, trabalho fudido de vocês, mas de verdade, a gente pode mais, gente. É um desafio na minha vida de vir pra cá, porque a gente pode mais. E eu posso ser mandado embora por qualquer situação, menos por ser... Tá certo? Nós temos que ter coragem e olhar o nosso time. Nosso time é bom pra caralho. Nosso time tem capacidade. 1, 2, 3, 4, 5!